Oi, gente, bom dia, como é que vocês estão? Hoje é terça-feira, gente. Tô querendo dar uma lavadinha na casa, na cozinha pelo menos, né? Jogar um pouquinho de água só, não é muita água cera não, porque água eu vou jogar assim, uma faxinona no final de ano, né? É só pra tirar aquela poeira, tô achando aqui em casa muito cheio de poeira o chão pelos cantos. Aí tô querendo jogar um pouquinho de água, né? Porque meu foco mesmo hoje mais é o banheiro, né? O banheiro que tá precisando ser lavado. Mas só dá pra tirar aquele... A gente passa o pano, mas fica o rejunte sujo, tudo sujo, né? É que eu dou uma enfregadinha na sala e na cozinha, um pouquinho. E aquela faxina no meio, jogar água mesmo, assim, só no final de ano, tá bom, meus amores? E também tô naqueles dias, né? Ficar naqueles dias com o pé na água não é muito bom, né? Mas o banheiro não tem pra onde correr, tá muito sujo. Aí tem que jogar bastante água, né? Mas a sala e a cozinha dá pra jogar só um pinguinho só e puxar com o rodo. Eu ia lavar essa janela hoje, mas não vou nem lavar que eu tomei assim, né? Amanhã eu tô melhor. Aí amanhã eu lavo. E também essa roupa aqui, gente, eu bati ontem. Eu bati ontem na máquina essa roupa. Então eu vou esperar ela secar, né? Aí amanhã eu jogo... Vou lavar o lado de fora, né? Jogar água na janela. E aqui por dentro também. Tá bom, meus amores? Aí quando for lavar amanhã, eu gravo. Aí no próximo vídeo vocês verem aqui, ó. Lavando essa janela aqui. Tá bem sujinha ela. Tá precisando. A do outro segundo quarto tá bem limpinha. Aí eu limpei ela, lavei, aí ficou um tempinho bom, né? E aqui no beco, o marido sempre tá fazendo algum serviço, aí pega muita poeira, lá no fundo não, ele não mexe lá no fundo, faz massa, essas coisas lá no fundo. Aí eu lavei, minha filha, tá de boa ainda. Mas daqui com cheia tá foveira, embaçada, tá precisando passar uma buchinha com detergente e jogar água. Agora aqui por dentro não vou jogar água no chão, não. Por dentro eu vou... Enfregar com sabão detergente, né? Ó, sabão detergente. A bucha um detergente e passar um paninho e passar outro, passar álcool. E lá fora eu vou jogar mesmo e vou jogar água. Essa grade aqui ele vai pintar, ó. Tá até com a tinta ali, vai pintar de preto. Vai ficar bonitinho, né? Porque aqui tem pano de correio. Ele vai botar o produto na gente que evita ferrugem. Porque aqui quando chove, molha logo esse lado dessa parede. Aí com uma janela aqui agora, né? Aí a grade tá... Ficando meio enferrujada. Quando era no hall, ficava na frente, né? Não batia chuva. Aí tava perfeita ela. Botou aqui no beco, começou já a querer um pouquinho. Aí bota aquele negócio anti-ferrugem, né? Sei lá. Aí você vai passar primeiro, lixar, passar isso. Depois passar a tinta preta. Tá bom, meus amores? Esse varão meu aqui é ótimo, gente. Eu copiei aqui pela indicação no Instagram. Da moça que eu acompanho ela. Indicou aqui, eu comprei, ó. É bom que ele encaixa em qualquer lugar, tá vendo? Encaixa aqui no portão. Ou no portão não, aqui na grade. Aqui na minha janela. Também se encaixa na janela também. Aqui assim. A minha só não encaixa porque a minha não abre duas bandas, né? E a largura dele não dá só aqui. Porque ele é grande. Mas se fosse um pequeno, eu botava aqui por dentro. Encaixava aqui assim, né? Que é igual um garfinho, né? Mas se abrir essas duas bandas, dá pra botar a janela no meio. E encaixar cada ponta dele de um lado, né? Mas a janela aqui só abre de um lado. Aí não presta pra botar aqui. Mas ainda bem que tem a grade, né? Aí botei aqui. Eu boto aqui. Tem lá em cima também, que às vezes eu coloco lá em cima. Mas eu parei mais colocar ali por causa do cachorro, né? Porque minha cachorra é uma benção. Aí... Algum tempo tá lindo, gente. Um solzão. Lindo, maravilhoso. Já comecei fazendo um feijão. Aqui não tem muita coisa pra fazer, acender aqui a luz, tá vendo? É só me passar um paninho na mesa, dar pra forrar, né? E aquele prato ali não tem nem muito. Ah, eu lavei de manhã, tem aqui do café.
Eu vou lavar o limpar logo o chão, né? Porque eu tô meio assim. Vai ficar logo livre aqui por cima, é mais rápido. E vou passar também o paninho aqui, né? Que é de lei passar, né? Que sempre tem poeira, né, gente? É de lei passar. E minha. Meu. Botei no feijão no fogo hoje cedo, gente. Que eu tô sem essa borrachinha aqui. O marido foi na venda, também não tinha o tamanho dessa tampa, né? Que é 3 litros. É, original acabou, né? Aí essas de venda, assim que a gente compra aqui na original, no instante estraga, né? Fica 1 mês, 2 meses, começa a ficar colando e tirando os pedaços, caindo os pedaços até na comida. Aí é ruim, ele não achou. Mas o horário disso, vou comprar minha panela de pressão elétrica. Não quero agora uma elétrica, eu não quero nem comprar outra. Aqui, ó. Sujou. Aqui fazendo feijão com tampinha pra poder abafar mais, né? Eu botei cedo isso aqui, viu? Acho que eu botei umas 6 e pouca no fogo, já é 8 horas. Tá ficando bom agora. Deixa eu pegar o negócio pra mexer. Eu vou até desligar. Eu quero deixar ele com caldo assim, né? Pra quando. Ainda vou temperar, né? É, com caldinho assim, pra quando for ferver, né? Que eu vou guardar esse feijão, assim, tempero. Eu. Não precisa estar botando água, tem um caldinho, né? Vou até desligar. Deixa eu engrossar esse caldo, não. Porque esse aqui eu vou guardar mesmo. Ó, gente, eu desliguei, ó. Vou deixar assim mesmo. Porque quando eu ferver, né? Não precisa colocar água. Aí vou guardar esse feijão. Aqui dá uns 2 potes de feijão aqui. Vou temperar no almoço aqui. Eu coloquei também batata doce aqui pra cozinhar. Vai ter um frango temperado em bife. Vou fazer o teu macarrão feito de ontem, sobrou. Ô, gente, desculpa. Botei no rosto de vocês o dedo. E vou deixar aqui, né? Vou tapar direitinho. Deixar aqui que eu vou cuidar aqui do chão. Do banheiro, aí depois eu vim dando um tapinha aqui. Eu tenho, como falei a vocês, tem o macarrão feito e tem o bife já temperado. Deixa eu mostrar a vocês no TP essas coisas que eu comprei, né? No domingo. Eu ainda nem usei, ó. Meu fouet. Eu tava precisando, né, gente? Pra fazer um bolo, né? Fazer um molho, fazer um recheio, um brigadeiro, alguma coisa assim, um creminho no, um creme no fogo. Vou bater um bolo, né? Bater ovos. Tá precisando bem levinho, viu, gente? Bem levinho. Mas tá bom, né? O outro meu. Que bicho não tinha, só tinha só 2 preguinhos já. Já não prestava mais. Até jogar ele fora. Ó, bem lindinho. Só tinha essa cor. Tivesse preto, ia pegar preto, mas não tinha. Ia comprar na Shopee. Mas tem coisa, né, gente? Que a gente precisa logo urgente, né? A Shopee chega, mas é mais de 8 dias, né? E sempre eu preciso fazer alguma coisa. De um fouet, não tenho. E aí também, às vezes aqui é barato, mas quando você vai botar para comprar, dependendo, sai até. Uma vez eu coloquei uma coisinha barata, um negocinho de sabão. Vou mostrar vocês que eu comprei também. Se eu não me engano, era R$ 100, parece. Quando eu fui botar para comprar, R$ 11 na entrega. Então não valia a pena. Então saia mais, né? E aqui não. Aqui acho que foi R$ 12. E também de papufo, né? Paga e pega, né? Às vezes é só exemplo. Tem coisa que não vale a pena, né? Porque se para entrar uma promoção assim, às vezes na Shopee, essas coisinhas baratinhas assim, e tem que comprar 2, 3 peças de alguma coisa daquela loja para poder entrar a promoção grátis, né? Não pagar o carreto, a entrega. Mas você quer comprar uma coisa só, não tem dinheiro para comprar 2, 3 coisas. Aí pronto, aí é ruim, porque aí o carrinho sai mais caro. Ó, esse spot meu aqui, que eu comprei lá, né? Eu tenho que comprar mais, vou comprar mais uns 3 desse. Aqui eu botei café, né? Pra colocar leite em pó, comprar massa de cuscuz, colocar massa de cuscuz, colocar também Nescau e pipoca, né? Aí tem que comprar mais uns 3 desse. E esse daqui eu botei o açúcar. E aqui eu botei o arroz, né? Porque não tem outro. Mas eu vou comprar desse tamanho aqui. Esse aqui, na verdade, é pra macarrão. Ó, como ele é grandão. Ele é 2 e 2, se eu não me engano. 2 e 2. Aqui eu acho que é 800. E aqui eu acho que é 1 litro e 200, parece. Acho que é isso. 1 litro e 200. 2 e 200. Ou é 1 litro e 100. 1 litro e 100. 2 e 200. E aqui é 800. Aí eu tenho que comprar uns 3 desse pra botar
Esse aqui, né? Tem um açúcar, né? Aí eu vou botar um arroz, um feijão e a farinha. E a farinha de trigo, né? Talvez eu compre mais uns quatro desses. Ou então, mas farinha de trigo sempre é muito, né, gente? Então, quando eu compro tudo aqui, eu vou botar farinha de trigo, ó. Farinha de trigo sempre é mais, né? Eu vou ver. Esse aqui, gente, é porque a nota do lado do Ferreira Costa eu joguei fora. Não, nem me liguei pra passar pra vocês os preços, mas não me engano, esse aqui foi R$ 42. Aqui foi 37. Foi 37. Eu vou olhar no site, aí eu mostro direitinho, eu deixo aqui na descrição aqui do vídeo. Vou olhar no site Ferreira Costa. Se não me engano, aqui foi 37, aqui foi 42, eu lembro. Aqui foi 37 alguma coisa, aqui foi 27, parece, foi 24. Carinho, né, gente? Tudo que a gente compra é um investimento hoje em dia, né? E coisa de casa, então, né? Tudo é investimento. Aí tem que comprar aos poucos. Mas eu vi um conjunto na Shopee, se eu não me engano, três desse. Se eu não me engano, é o mesmo tamanho, né? Vou até olhar as medidas, né? Pra gente não se passar, não pegar pequenininho. Porque eu vi o conjuntinho de trilha no Ferreira Costa, era menor. Esse daqui era bem pequenininho, esse também era menor. Só havia um aqui, um pouco maior, mas esse tamanho não era menor que esse. Eu acho que era um desse. Um menor do que esse. Um menor do que esse. Um desse, um menor do que esse. Aí não valia a pena. R$ 100. R$ 99. Aí não valia a pena. Eu abri pra olhar na caixa. Aí, muito pequeno. Aí eu preferi comprar assim mesmo, avulso. Um pouco mais caro, mas pelo menos um tamanho que ia caber, né? Aqui coube, ó. Aqui eu botei um restinho de açúcar. Depois eu coloquei 1 quilo. E coube aqui. E aqui também um café. Então é melhor você comprar assim, né, na loja, do que você comprar aquele conjunto na caixa, que sempre é pequenininho. Mas se eu não me engano, na Shopee. Só não tô achando esse modelinho, gente. Aqui assim, com essa listrinha. Eu não tô achando muito, não. Essa listrinha, não. Tô assistindo mais, qualquer coisa, sabe? Eu vou botar sem detalhe nenhum. Eu ia comprar sem detalhe nenhum, mas o que falou. É feio sem detalhe. Eu compro esse daqui, tá mais bonitinho. Aí eu peguei, mas eu comprar sem detalhe nenhum. E pra mim, se não divido, que é mais fácil pra limpar, pra gente até ver o que tem dentro, né? Melhor que comprar um plástico branco. Você não sabe nem o que tem dentro da vasilha. E essa é melhor pra gente ver. Aí eu quero comprar mais, pra futuramente, né, colocar no meu armário novo. Aí eu quero comprar mais, fica tão bonitinho, gente, que lindo. E aqueles outros meus, como eu não tenho mais pra colocar as coisas, né, eu coloquei cuscuz. Deixa eu mostrar pra vocês. Como eu não tenho outras frascos, né, pra colocar as coisas precisas, eu botei a farinha aqui, botei o cuscuz aqui, ali eu deixei o feijão mesmo, e aí eu botei o sal grosso, porque a base do café cheira muito ao café, né. Aí eu tenho que deixar na Kiboy de molho um pouquinho, até pra tirar essa manchinha em café, ó. Pra poder botar alguma coisa, né? Aí quando eu comprar tudo mesmo, porque eu falei a vocês, é um investimento que não é barato, né? É ter outras prioridades aqui, por enquanto eu já comecei, né? O importante é a gente começar, depois a gente consegue concluir. Eu comecei já ali e agora eu vou em diante, Deus permitir. E aí depois eu vou botar sabão em pó, vou aproveitar pra fazer outras coisas lá na lavanderia. Aí por enquanto, quando eu não tenho os vasos todos ainda, eu tô deixando, e ainda é isso, eu tenho que comprar esse daqui, gente. Vai ser aqui pra botar também sal grosso também, ó. Pra deixar aqui também. Eu tenho que comprar, acho que uns quatro desses daqui, ó. Olha pra gente, tá de poeira. Tá vendo? Imagine no chão. Por isso que eu quero jogar um pouco de água. Imagine no chão. É por isso que eu quero jogar um pouco de água. Porque todo dia aqui é assim, ó. Também o marido cortou um piso ontem aqui, aí que entrou poeira mesmo. Cortou um piso ali. E aí, meus amores, vamos começar a limpar logo esse chão. Lavar o banheiro, vou fazer os mais puxados. Pra depois eu vir aqui por cima, que é mais rapidozinho. Aqui é só passar um paninho mesmo, como eu passo sempre, né? Sempre tem poeira. E guardar os pratos ali, lavar aquele dali. Isso mesmo, tá bom?
Gente, eu vou fazer uma misturinha pra colocar ali no sofá, aqui no tapete, no lençol da cama, né? Quando eu forrar a cama. Aí, gente, esse aqui também, ó, que eu comprei foi R$10, ó. Outra coisa também na Shopee, não tava valendo a pena. Tava cedo alguma coisa, mas tava dando pra trazer R$11, foi 12, foi 14, um negócio desse. Não vale a pena, aí eu comprei no Feira Costa 10 conto. E ele é ótimo, viu, gente? Aqui, ó, você empurra aqui a esponja, aí você empurra, o sabão sobe, ó. Tá vendo? Ó, o sabão sobe, eu gostei. Ainda veio uma bucha. Essa aqui eu comprei, né? Essa bucha aqui é ótima, da Scott, né? Acho que é Scott, que não arranha as coisas. Tá difícil de achar, até no G Barbosa, não tô achando mais ela. E lá na Orla, naqueles mercados de posto de gasolina, é, conveniência que chama, né? Eu achei. Vê essa bucha aqui, ó. Vê aqui em cima assim, ó. Tá vendo? Ainda vem uma bucha grátis, ó. R$10, eu gostei. Agora eu vou fazer a minha misturinha. Pra poder... quando acabar o chão, acabar de secar. Que secou, né? Eu passei um paninho, né? É porque agora eu vou aqui pra cozinha. Como tá sujo a água, gente. Vou mostrar pra vocês ali a água. Pode. Como é que a gente passa pano de chão? Um dia sim, um dia não. Mas a crosta que fica no rejunte, né? É muita sujeira e o pano não limpa, né? Só limpa mesmo o piso. Aí uma horinha pra gente dar uma esfregadinha. Não joguei aquelas águas todas, porque tô naqueles dias, né? Tô assim meio alcoólica. Mas eu fiz, né? Ó, vou botar aqui uma tampinha. Esse amaciante maravilhoso que eu amo. Meu predileto, esse daqui, ó. Vocês não conhecem, ó, gente. Eu acho que é bem difícil a pessoa não conhecer, né? Da Dalma, esse azul, gente, é perfeito. Perfeito, perfeito. Indico a vocês. Cheiroso é ele. Vou colocar também aqui. Vou botar óleo mesmo, viu, gente? Mas isso é porque isso aqui é concentrado, né? Tem que moderar pra não botar demais. Vou botar óleo aqui, o álcool. O álcool é bom que seca as coisas rápido, né? Vou botar água. Vou botar com água. Passar olho mesmo. Agora de medida não é comigo não, viu? Até as medidas que eu vejo pra poder fazer receita, algumas, eu não levo em conta. Eu acabo fazendo do meu jeito. Tá bom, gente? Eu vou deixar aqui fora, vou deixar lá em cima. Olha na lavanderia. Aí quando acabar mesmo de limpar aqui o chão, né? Pra não passar pra lá que agora tá tão, pode mostrar pra vocês. Aí eu vou botar no sofá, depois vou botar em minha cama. Ó, gente, vamos falar pra vocês que é mentira, ó. Ui, ó a cor dessa água da sala. Você acha que é o que aqui? É do piso? Não é do piso, não. Que eu passo com de chão de assim de não, que é do rejunte. A gente dá uma enfregadinha, botei ali, botei sabão pra botei que boa na água. A gente dá uma enfregadinha, né? Já solta mais a sujeira do rejunte. Olha que o meu rejunte aqui é mal colocado, viu? Tem uns que tem outros que não tem. Graças a Deus que o marido vai trocar, ele vai colocar, e sim, aí vai ser confiável e ser tudo rejuntado. Porque tem muitos aqui que nem resolveu, não. Aí é pior ainda, né? Que fica o cimento da argamassa, a poeira. É pior ainda. Aqui, ó. Juntar água. Que só foi da sala. Mas a sala tá limpinha já, ó. Tá vendo? Aqui, ó. Só por dedão, só foi da sala. Imagina que é a cozinha. Que eu mexo, faço o suco, faço comida, gordura, tanta coisa. Aqui, ó. Eu vou limpar agora aqui esse chão. Eu vou agora, né, dar enfregada nesse chão, gente. Aí depois, eu só não vou faxinar o fogão, né? O balcão ali tá limpinho. É só o fogão mesmo que eu botei o feijão, né? Derramou, né? Porque cozinhar, minha filha, eu sou doente. Eu não gosto de cozinhar essas coisas assim, duras, assim, pra dar impressão. Vixe, só Deus. Eu mais tive que fazer, né? Depois de correr, comer arroz puro, macarrão puro, não enche minha barriga. Não sei o que é isso. Então, esse fogão, eu não vou nem... não vou nem coisar ele agora, limpar. Porque eu vou ainda fritar carne e tudo. Mas o balcão tá tudo limpinho. Eu dei uma tapinha mais cedo, né? Mas como eu falei a você, né? O negócio ali derramou. Do feijão derramou ali tudo. Aí não vou limpar agora, não. Tá bom? Agora eu vou limpar aqui esse chão. Que o foco é ele. Como tá podinho ele. Limpar o chão. Guardar esses pratos que eu já lavei mais cedo. Lavar esse. Passar um paninho ali, né? Olha, você tirar a poeira. E depois vou pro banheiro. Minha faxina. E a cama, né, dá uma forradinha, passa os infetantes, infetante não, como é o nome? Aquele coisa aromático,
né? Caseiro, bem fácil de fazer, viu? E bem econômico. Econômico. Aí eu vou fazer isso para depois ir pro banho, lavar o banheiro, né? Para eu ficar já livre. O almoço também que eu me andado, né? Eu tenho macarrão na geladeira. O peito de frango tá temperado, temperei ontem. Vou até mostrar vocês ali. A vasinha que eu comprei também, gente. Tá carinho, não achei três vasinhas, mas que é mais que é boa, né? Aqui, ó. É na goreia. Tá vendo? Aqui eu botei. Aqui tem carne temperada, ó. E aqui tem o frango. Vocês verem aqui mais de perto, ó. Ó, o franguinho, tá vendo? Temperadinho. Bem gostoso. É por isso que é bom essas vasinhas, né, gente? Facilita. A gente já bota as coisas, já fica tudo temperadozinho, né? Já fica livre. É que pra feijão não presta não. Dá pra colocar, mas ele é muito raso, né? Aí eu comprei, mas eu quero comprar pro feijão. Igual aquele que eu tomei da Tampinha Rosa, que é bem robusto, tá assim, bem gordinha, grande. Quero comprar assim, esses assim é bom, mas pra temperar as coisas e deixar, né? Então pra tá recheando de comida, de carne. Né? Uma vez de conversa, gente. Bora cuidar.
Coisa, né? Ó, botei meu tapetinho lavadinho, lindo. Ó, forrei aqui a mesa. O outro tapete eu já lavei, tá vendo? Já botei ali pra secar. É outra coisa, né? Ó, já sacudi aqui tudo. Agora eu vou lavar esses pratos. E o fogão eu vou faxinar, viu? No próximo vídeo eu vou gravar pra vocês. Vou botar o fogão, né? E minha janela que eu vou lavar também amanhã, se Deus permitir. Tá bom? Agora eu vou lavar aquele prato ali, me descansar um pouquinho. É quando acabar o almoço, eu vou lavar aquele banheiro. Aí eu chamo vocês. Tá bom, meus amores? Oi, gente. Eu vou ficando pela aqui, tá bom? O banheiro, gente, no próximo vídeo eu mostro vocês limpando. Pra não ficar muito longo o vídeo, tá bom, meus amores? Espero que vocês tenham gostado do vídeo, não esqueça de avaliar o vídeo, compartilhar, comentar. Amo todos vocês, fiquem com Deus, um cheiro e até o próximo vídeo. Tchau!